Alguns dias atrás eu estava assistindo um documentário muito legal que falava sobre os desenhos egípcios. E durante o documentário, o narrador afirmou que todos os desenhos feitos na época tinham seu significado e que tinha alguns desenhos que possuíam até mais de um significado. E isso me chamou muita atenção, tanta atenção que ontem eu decidi revisar o documentário, assistir tudo de novo só para analisar todos os desenhos que foram mostrados. E teve um desenho em específico que me chamou muita atenção. Tanto é que eu tentei reproduzir esse desenho e fazer uma cópia aqui no papel. E essa reprodução eu vou utilizar como uma previsão para a mágica de hoje, certo? Então eu vou deixar aqui de canto e não tirem o olho dela. Então imagine que eu esteja fazendo essa mágica para uma pessoa que está aqui na minha frente. E antes de começar o efeito, eu daria o baralho para que ela misturasse. Então digamos que ela misturou mais ou menos assim, fez um riffle shuffle, e não importa o quanto ela vai misturar e não importa a maneira como ela irá misturar. Pois o que importa na verdade é que o baralho esteja completamente misturado para que a escolha da carta seja completamente aleatória. Como vocês podem ver aqui, todas as cartas certamente misturadas. Certo? Depois de misturado o baralho, eu espalharia as cartas mais ou menos assim e pediria para que o espectador pegasse uma. Digamos que ele tivesse pego essa carta aqui. Sem que o mágico visse, eu pediria para que ele visse a carta e decorasse e não esquecesse para me ajudar na mágica de hoje. E depois de decorar a carta com ela ainda virada para baixo, eu soltaria as cartas na mesa, a quantidade de cartas aleatórias, e pediria para que ele devolvesse a carta para o baralho. Então, digamos que ele devolveu a carta mais ou menos aqui, e o restante do baralho eu vou jogar por cima para não ter a mínima ideia da posição da carta e qual é, certo? Foi uma carta selecionada e eu não sei qual que é, e também não sei a posição dela aqui no meio do baralho. Então, o espectador tem uma carta em mente. Mas antes de começar a mágica, eu falei que tinha feito uma previsão de um desenho egípcio. Eu vou mostrar agora para você que desenho é esse. E é algo mais ou menos assim. Não está uma cópia exata, mas foi algo mais ou menos assim. Se vocês prestarem bastante atenção, esse desenho pode indicar algo nessa mágica. É uma previsão de uma carta. Tá, talvez assim não dê pra ver muito bem, mas talvez fazendo este movimento aqui fique um pouco mais claro, revelando que o 5 de copas foi a carta selecionada. Mas calma, eu falei que tinha alguns desenhos que possuíam até mais de um significado, e esse desenho aqui não é diferente. Mostrando o desenho desta outra forma aqui, revela que na 34ª posição pode indicar algo. Vamos ver? Vocês lembram da carta, né? 5 de copas? Então vamos contar aqui, ó. Um, dois. 31, 32, 33, e essa é a 34ª carta. Exatamente o 5 de copas, a carta selecionada. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, uma mágica bem legal, bem diferente, pois utiliza uma previsão um pouco inesperada. E se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. E se você está querendo evoluir o seu conhecimento no mundo da mágica, quer comprar um baralho para realizar novos efeitos, acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site do Instituto da Mágica. Lá eles vendem DVDs de mágica, gimmicks, baralhos, vendem de tudo, então acesse agora o primeiro link aqui embaixo na descrição, pausa o vídeo e acesse o site agora para você ver o tanto de variedade que tem lá no site. E se algo lá no site te chamar a atenção e você quiser fazer a compra, utilize o cupom de desconto do canal, que é escolha uma carta 15, tudo junto com letra minúscula. Utilizando o cupom, você vai estar me ajudando e se ajudando, pois fazendo isso você terá 15% de desconto na sua compra. E agora sim, sem mais enrolação, vamos para o tutorial da mágica de hoje. Galera, a mágica de hoje é bem simples de ser feita. A parte mais demorada é a previsão que você vai ter que preparar sozinho aí em casa. Mas eu vou mostrar mais ou menos como que ela foi feita aqui para vocês. Como vocês viram na performance, você só vai conseguir revelar qual é a carta da previsão fazendo uma dobradura mais ou menos assim no papel. E depois você vai ter que dobrar de uma maneira um pouco diferente para revelar a posição da carta que está escrito aqui no meio, certo? E como que eu fiz esse preparo? Eu peguei um pedaço de papel, pode ser de sulfite, mas eu preferi fazer com um papel um pouco menor para colocar no bolso ou deixar dentro da carteira, certo? E eu simplesmente dobrei o papel mais ou menos no meio, assim. E depois eu dobrei essa parte já dobrada para trás, mais ou menos assim. Ficando algo mais ou menos assim, tá dobrado no meio
e depois eu puxei um pouco para trás. Para quê? Porque aqui eu vou escrever a carta na vertical, certo? Como se o papel estivesse em pé, na vertical. Então você pode escrever a carta que você quiser. No caso, eu escrevi 5 de copas ali. Eu vou escrever agora, sei lá, 4 de ouros, certo? Então, a escrita sempre tem que pegar esse lado e esse lado do papel. Eu vou fazer de uma maneira, feia, digamos assim, porque eu estou sem, apoio, para que vocês consigam ver. Então, eu faria um 4 aqui, ó, uma parte do 4 desse lado, e ele tem que ultrapassar o outro lado, mais ou menos assim. Certo? Mais ou menos assim, de uma forma bem feia, ficaria mais ou menos assim. Por quê? Porque quando abrir, ele vai desaparecer. Você não vai conseguir ver, exatamente com precisão o que foi escrito. Então, você vai escrever agora o restante da previsão. No caso aqui foi um 4. A few moments later. Quase não coube no papel, mas é algo mais ou menos assim. 4 de ouros. Aí quando você abrir, não vai conseguir ver com tanta precisão o que foi escrito. E agora a gente vai fazer a previsão da posição da carta. No caso, a carta vai ficar na 34ª posição. Então, eu vou fazer a dobradura do mesmo jeito, só que um pouco menor, mais ou menos assim. Certo? Mais ou menos assim. E aqui no meio eu vou escrever a 34ª posição. A few moments later. Ficando mais ou menos assim, certo? 34ª posição escrito aqui no meio. E agora, abrindo, você não vai conseguir ver com tanta clareza o que foi escrito nas duas previsões. Então, dobrando assim, você consegue ver a carta, 4 de ouros, e dobrando assim, você consegue ver a posição dela. Certo? E agora você precisa ocultar o que você escreveu aqui. Então é só você fazer um desenho por cima de cada letra escrita e de cada número também. Então vem da sua criatividade. Você pode, sei lá, ligar os pontos, fazer isso daqui aqui, pode ligar esse aqui nesse aqui. Você faz um 8 aqui, sei lá, você usa a sua imaginação e faz o que você quiser. Você vai ligando ou vai fazendo desenho por cima de cada letra e vai ocultando até que você não consiga ver nada, mais ou menos assim. Certo? Assim, dessa maneira, você não consegue ver exatamente nada do que foi escrito só fazendo a dobradura. 5 de copas e aqui 34ª posição. E depois que a previsão já está feita, você já pode começar a sua mágica. Então, você lembra que na previsão você escreveu uma carta aleatória, que no caso ali eu escrevi 5 de copas, que é a previsão da performance, certo? Então eu preciso fazer o force desses 5 de copas. E como que eu faço o force de uma carta, sendo que a pessoa está misturando o baralho? Você pode fazer igual eu fiz na performance, que eu supostamente teria dado o baralho para que a pessoa misture, e depois, com a desculpa de mostrar para o espectador que o baralho está completamente misturado, eu controlei a carta do force, que no caso aqui foi o 5 de copas, para o topo do baralho, mais ou menos assim. E como que eu controlei a carta para o topo do baralho sem fazer praticamente nenhum movimento? Eu utilizei uma técnica na mágica chamada de spread cool. O spread cool é uma técnica que, com você mostrando o baralho, você consegue controlar a carta para o topo do baralho com um simples movimento. Digamos que eu quero controlar o, sei lá, o ás de espadas para o topo do baralho. Então, eu procuraria o ás de espadas. Aqui, ó, encontrei o ás de espadas. E com este movimento aqui, ó, eu consigo controlar ele pro topo. Ou então você pode fazer de uma maneira um pouco mais fácil. Você procura o 5 de copas, que é a carta do force, no caso, certo? Você continua com a marcação dele, então você fica com o dedo indicador ainda marcando a posição do 5 de copas, continua mostrando o baralho, certo? E depois, com um momento de distração, enquanto você está conversando com ela, você simplesmente passa o 5 de copas pro topo do baralho. Ou então você pode fazer de uma maneira um pouco mais fácil, que é mais ou menos assim: você vai procurar a carta do force, que é o 5 de copas, e quando você encontrá-lo, você vai meio que puxar ele para trás, vai fazer mais ou menos assim, deixando ele em destaque. Tá vendo? Ele tá em destaque aqui atrás. Por quê? Porque quando você virar o baralho face para baixo, você vai conseguir ver a posição do 5. O 5 está aqui. Claro que você não vai fazer tão exposto, você vai fazer ele um pouco menor, mais ou menos assim, para que fique mais discreto. Certo? E sabendo a posição do 5, é só você fazer um break na posição dele. Aqui, ó. E agora é só você forçar o baralho da maneira que você quiser.
folhando o baralho ou fazendo o Classic Force, que no caso foi o que eu utilizei na performance, passando assim e pedindo para o espectador tocar e pegar uma carta. E depois que o seu espectador pegou a carta, você discretamente vai contar 18 cartas no baralho. Você pode fazer de duas maneiras. Da maneira que eu fiz na performance, que enquanto eu estava mostrando a carta para vocês, eu aqui com o Pink Count estava contando 18 cartas. Então eu fui contando uma por uma até dar 18, certo? Igual eu fiz agora. Ou então, você pode fazer da maneira mais fácil. Enquanto ele está vendo a carta, você faz de conta que está misturando o baralho, certo? Faz de conta que você está fazendo essa embaralhada aqui, só que na verdade você vai estar contando 18 cartas. Mais ou menos assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18. Contei 18, você vai devolver a carta pro topo e vai ficar com a marcação, certo? Para facilitar essa marcação e para que você não se perca no meio das cartas, você pode fazer mais ou menos assim, ó. Você vai pegar a primeira carta e vai contar 1, e o restante você vai jogar um pouco mais para cima, mais ou menos assim, certo? Tá vendo que ele está um pouco mais para cima da primeira carta. Por quê? Porque você vai entender agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Certo? Depois, quando você for devolver as cartas pro topo do baralho, a primeira carta ela vai ficar um pouco mais para trás, tá vendo? Aí é só você levantar e fazer a marcação. E agora você tá segurando exatamente na 19ª posição, que essa daqui é a 18ª. Fazendo isso, agora é só você soltar as cartas na mesa até acabar o break. Então você vai falar, bom, agora eu vou soltar as cartas aqui assim na mesa e você devolve a sua carta virada para baixo aí. Pronto, ó, acabei o break, certo? Joguei todas as 18 cartas aqui e a pessoa vai jogar a carta dela por cima. E o restante do baralho você vai jogar por cima da carta selecionada. E fazendo isso, a carta já vai estar na 34ª posição, contando do topo do baralho, certo? Então agora é só você mostrar a previsão, mostrar o desenho, mostrar que ela não vai entender nada. E depois você revela que o 5 de copas foi a carta selecionada e depois revela que a carta está na 34ª posição. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Passem no site do Instituto da Mágica, que é o primeiro link aqui embaixo na descrição, e utilizem o cupom de desconto do canal caso você queira fazer uma compra. Então é isso, muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.